Olá, eu sou o Carlos André e estou aqui na cozinha Nova Mix e vou ensinar vocês a fazer uma fogueira de balão. E claro, vamos utilizar Fastball. E para nossa fogueira nós vamos fazer uma base. Vamos precisar de 6 unidades. E agora eu vou ensinar vocês a fazer essa parte. Para isso nós vamos utilizar o balão de número 5 na cor Marsala. Essa parte nós vamos agora, juntar com essa aqui e fazer um cluster. Aqui nós temos um cluster que é com 4 unidades de balão. Agora uma dica, gente. Balão furou, murchou, o que é que a gente vai fazer? Vamos inflar o balão, não precisa amarrar, é simplesmente fazer isso aqui, ó. Encaixou, girou, tá pronto. Agora nós vamos juntar. Precisaremos de 6 clusters com 4. Prendemos e abrimos. Agora é o segredo, ó. Vamos intercalar aqui, ó. Pressionou com os 2 dedos, barbante, girou novamente. E aqui já vai se formando. Nós vamos precisar de 6, aqui nós já temos 3 para fazermos essa parte. Já iniciamos inflando a nossa base, agora nós vamos para o fogo. Vamos utilizar o balão canudo 260 da Fastball nas cores amarelo, laranja e vermelho. E agora com a bomba manual, vamos inflar o 260. Agora uma dica para vocês. Vamos inflar o balão até o final para mais durabilidade. Depois de inflado, solta um pouquinho do ar. A nossa montagem vai começar assim. Fizemos um cluster com a cor marrom, laranja e vermelho. Agora vamos juntar todos. Essa é a nossa base da fogueira. Base quase toda montada, agora nós vamos para o fogo. Pega os balões 260, amarra apenas a ponta. E aqui nós vamos agora encaixando. Agora vocês vão abraçar todos os balões para a gente começar a dar movimento. Com o próprio 260 você vai começar a amarrar, ó. Para finalizar, a gente vai começar agora a fazer alguns preenchimentos. E para ajuda de fixar aqui os nossos 260, vamos utilizar essa colinha aqui, ó. E para ajudar a dar estrutura e peso na nossa fogueira, vamos encher um balãozinho com água e amarrar. E assim finalizamos a nossa fogueira. E se você quer colocar essa fogueira no seu arraiá, vem para a Nova Mix e já garante os balões da Fastball.